Eu tô aqui aproveitando para mandar um abraço. Economiza aí no chuveiro, viu, Ricardo Passos? Você tá mandando um abraço aqui para a filha dele, a Pâmela, e a Isabela. A caçulinha é a Isabela, né? A Pâmela é a primogênita. E a Mirtes, a esposa, estão lá na Vila Mariana. E tem mais gente aqui pedindo abraço. Meu amigo Fernando da Luz, vereador, tá ligadinho lá. E o Vinição Melodia, filho do Melodia, tá ligadinho. Ô, Jairão, mostra quem tá do meu lado aqui. Deixa eu fazer um agradecimento antes, porém, aqui, contudo. Eu recebi esse livro de presente. Ô, Jairão, o que você me deu de presente ontem? É, verdade. Nem abraço, rapaz. Cara, hoje ele tá querendo comemorar 5 anos e um dia. Eu recebi Delicatesse, é um livro da Alexandra Inocêncio Costa, que pode ser chamado de Alexandra também, né? Que é Alexandra. Ô, Alexandra, eu passei pro Júnior lá, a turma vai fazer uma reportagem com você aqui, ó. Mandou um livro de presente pra mim aqui. O que que fala no livro aqui? Vou aproveitar, vou dedicar alguma frase dele aqui pro Anderson. O que que fala aqui no livro? Na verdade, o livro não fala, né? Depois eu vou ver aqui. Mas o Anderson tá comigo aqui. Mostra o Anderson aqui, ô Jairão. Anderson Damasceno, esse moço bonito, repórter. Ô Anderson, chegou aqui na TV Leste quando, você lembra? Eu cheguei aqui no dia 1º de março do ano passado. Ano passado é o quê? 2021? 2021. É porque eu não lembro, assim, 2021. Então você já tem um ano e... Três meses. Fiz o cálculo. Calculou. Já... Passou aquele tempo do frio na barriga, né, Anderson? Já tá um repórter pronto pra chegar aqui, comanda até o balanço geral, não tá? Ô, quem dera. A responsabilidade aqui do balanço é muito grande. Até MG Record, balanço, é muita responsabilidade. O Anderson tá aqui pra turma de casa entender, né, que é muito legal, assim, eu gosto de trazer os repórteres aqui pra... porque tudo na vida tem um ciclo, né? Um começo, meio e fim. E esse fim, às vezes, ele é só uma reticência, né? Não é um ponto final. E o Anderson... Está partindo para um novo ciclo de trabalho e a gente honrosamente quer trazê-lo aqui ao estúdio para, em respeito à nossa audiência, até em homenagem a todo o time do Sistema Leste de Comunicação, dar aí a oportunidade de você despedir da turma de casa aí, antes que vai sentir sua falta. Eu vou sentir como amigo, que eu gosto de você demais, você sabe. Com certeza, eu também. Eu que agradeço, viu, Nico, esse tempo todo que a TV Leste abriu as portas para eu poder desenvolver aqui meu lado profissional. Como você disse, 1 ano e 3 meses de muito aprendizado. Não existe lugar melhor do que a gente aprender jornalismo, fazer jornalismo, do que num meio de comunicação tão respeitado como é a TV Leste, que há décadas leva jornalismo com muita credibilidade para Governador Valadares, Ipatinga e toda a região. Então agradeço muito, né, a você, ao Júnior Albuquerque também, na pessoa do Rodrigo Albuquerque, que é o nosso... Rodrigo Alberto. O Alberto, perdão. Tá bem que você tá saindo, hein? Nosso Rodrigo. Rodrigo Albuquerque ao vivo. É emoção que é demais, hein? Rodrigo... Alô, Ronaldo, apaga esse pedaço, senão a rescisão vai dar meio. Alô, presidente! Aí vamos lá. Inclusive, encontrei com o presidente agora há pouco no corredor, ele me abraçou, então agradeço a toda a TV Leste. Mas você já assinou tudo com a Eliane? Já tá tudo certo com a Eliane. Ainda bem, você trocou o nome do homem, rapaz, ao vivo. Então é isso, Nico. Foi um tempo muito especial na minha vida profissional. Eu pude crescer não apenas enquanto profissional, mas enquanto ser humano também. Isso, né? É legal. Muitas reportagens, algumas pesadas, outras mais leves, mas tudo que eu vivi aqui, tudo que eu aprendi aqui, com certeza eu vou poder levar para a minha carreira. Eu agradeço do fundo do meu coração, não só a TV Leste, mas a toda a audiência também, né, que nos prestigia, o nosso, né, ouvinte, nosso telespectador. Então, muito obrigado, agradeço a Deus, né, pela existência da TV Leste na minha vida, que sem dúvidas foi um período muito especial na minha vida. Então, muito, muito obrigado a vocês, obrigado a quem está nos acompanhando de casa também. Ô, Fantoni, você pode falar para qual jornada você vai agora? Ô, Nico, eu passei num concurso público. Olha só, rapaz! Eu passei num concurso público, então, desde 2019, então vou para uma tarefa difícil agora, que é servir aos munícipes de Governador Valadares, né, nesse cargo pela prefeitura. Então, é um novo desafio para minha vida, né, e peço muito a Deus para estar iluminando, e também, que é uma tarefa tão difícil quanto, que é poder atender essa população de Governador Valadares. Valeu então, Betão. Deus te abençoe, viu, Saulo? Uai, trocou o nome do presidente, eu vou vingar o presidente ao vivo aqui, uai. Trocou o nome do presidente da empresa, você é doido, Anderson. Ô Anderson, quando me despedir dos meninos aqui, do Natan, do Guimarães, quem mais já fez despedida aqui? Aquele que sempre tava...
Hã? O Guimarães, né? O Marcos Guimarães, o Thiago, o outro... Aquele de Belo Horizonte, o Fortão ou Jarão? Taylor também, eu sempre gosto de fazer uma resenha. E hoje eu sempre leio uma poesia, hoje vai ser diferente, Anderson. Ai, meu Deus. Não, sério mesmo. Eu vou dar... Ah, não vai ter mensagem no WhatsApp? Não, ia dar honra do Anderson. O Anderson leu a mensagem aqui, ué? Do telespectador? Eu ia dar honra pro Anderson ler uma mensagem do telespectador aqui, ué? É, ué, isso aqui é honra, rapaz. Ele vai colocar no portfólio dele aqui, o funcionário público que leu mensagem ao vivo. Aí, Anderson, lê pra gente aí, ó. Então vamos com a mensagem da Marlúcia, de Ipatinga, né? Boa tarde, Nico. Boa tarde, TV Leste. Gostamos muito do seu programa, principalmente meu netinho de 7 anos. Ele disse que seu programa é mil, somos de Ipatinga. Não, rapaz, seu programa é mil! Mil! Aí, próxima! Próxima! Um abraço, Nico. Estamos aqui assistindo o seu programa. Manda um abraço aí para Luciene e para o Enzo. É um recado do Rafael. Aí sim, hein? Bebezinho lindo aí, dormindo assim, ali. Próxima. Boa tarde, Nico. Tudo bem? Nico, por aqui em casa tem uma pessoa que assiste o Balanço Geral. Sou do bairro São Raimundo, ó, Niterói Valadarense. Você e sua equipe são nota mil. E parabéns pelos 5 anos. Aí sim. É o recado da Fabiana. Próxima. Próxima. Boa tarde, Nico. Manda um abraço para minha mãe Maria. Ela tem 76 anos. Está almoçando, ó. Hora do almoço agora. Ela mora em Era Nova, Alpercata. Só almoça assistindo o seu programa e ela quer te conhecer. Aí sim! Recado da Cida de Paula. Tem mais? Ô, Anderson, é a pessoa que quer me conhecer, ele empolgou, quer ler mais. Se você tivesse de gravata interna, eu deixaria. Tá? Aí ia estar de toda, quem dera. Ô, Anderson, o pessoal quer me conhecer, mas eu sou gente boa. Mesmo é só negócio de televisão. Nossa, simplicidade. Hã? Ó, diz o Jarão que eu sou presto aqui no ar. Não, gente, o Nico é muito simples, é uma pessoa muito gente boa. Aquilo que ele é no ar, né, esse carisma todo, ele é também com a gente nos bastidores. É uma pessoa sensacional. Ô, Anderson, obrigado. Quero te dar um abraço, meu irmão. Sucesso, cara. Eu te chamo sempre de pequeno notável, né? Que Deus te proteja, te cubra de graça, de sucesso nessa nova jornada como funcionário público. E dizer que você deixou um grande amigo aqui na TV Leste, viu? Obrigado. Estamos à disposição. Receba aí o beijo de todos da equipe. É com muita alegria, com muita honra que a gente faz essa homenagem para uma pessoa digna, um cara assim, muito ético no trabalho e que está sempre com a gente aqui. Que Deus te abençoe e te prospere, tá, meu filho? Amém. Obrigado. Deus te abençoe. Vamos pro intervalo com o choro do Anderson.